Dá para lá ver que esta vez resulta. Melhor, mano. Vamos lá, melhor. Thank you.
She loves.
Thank you.
fell from the sky. And all of the people, they gathered to try. To catch it, all that they wanted. Forgetting, they put it. To hold it.
assim, é mais um episódio. Para a semana a mais. Esperemos.